E quem um dia irá dizer que existe razão nas coisas feitas pelo coração? Bom, difícil ser apenas racional quando voltamos no tempo a exatos 10.136 dias, eu fiz as contas, onde dois jovens cruzaram os olhares pela primeira vez na Universidade Federal de Minas Gerais, naquele 3 de março de 96. Ambos naquele momento um pouco perdidos, naquele espaço gigante. Logo na primeira aula, a sala estava no formato de um círculo. E, né, tudo muito propício para aquela famosa troca de olhares. E aconteceu o que aconteceu de fato, né? Tanto aconteceu que uma colega da Eide, que estava do lado dela, percebeu e fez aquela pergunta que com certeza você já deve ter feito com os amigos na escola, essa pergunta terrível, né? Falando assim, gatinho ele, né? Se quiser, posso te apresentar. Quem nunca fez isso? Quem nunca? Hoje, nós testemunhamos não apenas a renovação de votos, mas a consolidação de um amor que resistiu às tempestades, fortaleceu-se nas adversidades e floresceu no meio da verdadeira compreensão e aceitação um com o outro. Desde o primeiro olhar, alguns vão dizer que é sorte. Eu prefiro acreditar que um Deus muito cuidadoso juntou duas pessoas tão especiais que se escolheram desde sempre. Que se escolheram desde sempre. O primeiro namorado da Eide e a primeira namorada do Rodrigo. Estão aqui 25 anos depois. Nossos corações se encontraram, começamos uma jornada que nos trouxe risos, lágrimas, desafios e, acima de tudo, um amor que, como já disse, só cresceu com o tempo. Lembro-me do nosso primeiro beijo, foi até engraçado, nosso casamento começou na virada do milênio, no Réveillon de 98 para 99. Naquela época, nossos corações estavam repletos de sonhos e esperança para o futuro. Precisávamos muito de apoio dos nossos familiares e amigos que estiveram ao nosso lado desde o início. E somos gratos a cada um deles por fazerem parte da nossa história. Quando você engravidou em 98, enfrentamos o medo do desconhecido, a responsabilidade de construir um futuro juntos, pesava sobre nós, mas a cada desafio ficava claro que tínhamos um ao outro para nos apoiar. A maior emoção da minha vida nasceu desse amor, na forma de nossa amada filha Laís, que veio a brilhantar ainda mais nossas vidas, chegando em junho de 99. Ao longo desses 25 anos, percebo que a felicidade não é um estado constante, mas sim uma jornada. Não somos felizes 100% do tempo, pois a vida nos apresenta desafios, mas é nos momentos difíceis que a força do nosso compromisso e a beleza do nosso amor se destacam para podermos superá-los. Sou grato também por sempre poder contar com seu cuidado, carinho e afeto. Me casar com você foi a melhor escolha da minha vida. E a cada dia reafirmo essa escolha. Crescemos juntos, amadurecemos lado a lado e valorizamos cada momento precioso que a vida nos deu e continua nos dando. Hoje, tenho a percepção de que não estamos juntos por acaso. Já nos falaram isso recentemente. Nossas almas foram feitas para se encontrarem, crescerem e se desenvolverem juntas. Cada desafio que enfrentamos até aqui, fortaleceu nosso vínculo e solidificou a certeza de que juntos somos capazes de nos aprimorar a cada dia. Minha linda, minha amada Eide, minha parceira de vida, eu te amo e te convido a continuar crescendo, aprendendo e celebrando sempre juntos essa jornada incrível que é a vida.
Oi, meu amor. Caminhamos muito até aqui. Nem sempre foi fácil. Mas você tornou tudo mais leve. A forma como nos conhecemos foi, no mínimo, interessante. Você com 19 anos no início da faculdade e eu aos 15 iniciando o ensino médio. Os dois matriculados na mesma turma no curso de inglês. Na época, não entendi muito bem como fui parar ali. Mas, em pouco tempo, percebi o motivo. Precisávamos nos conhecer. Nos conectamos instantaneamente. E, graças a Deus, continuamos assim. Você é o amor da minha vida. Como sou grata por ter te conhecido. Não poderia ter escolhido parceiro melhor. Você é um excelente pai e marido. Lindo de todas as formas possíveis. O homem mais honrado, generoso e inteligente que já conheci. Juntos nos tornamos melhores. Meu coração é seu. Eu prometo continuar andando de mãos dadas com você aonde quer que nossa jornada nos leve. Te amo.